Quero que vocês prestem atenção, que a gente falou agora de ações criminosas que diminuíram, aumento, tananã, e a gente vê a polícia trabalhando. Prova disso é essa história. Dois homens foram presos, eles que foram flagrados furtando animais em Uberaba. Mas, meu Deus do céu, mas não é qualquer animal também não, hein, gente? Os bichinhos eram parrudinhos, né, Tarsis? A gente tá falando de bezerros, é isso? Pois é, até isso, né, Luciana? Sem condições. A Polícia Militar realizava patrulhamento quando resolveu abordar um veículo em atitude suspeita em uma estrada de terra próxima à penitenciária de Uberaba. Durante as buscas, a polícia localizou uma arma e também munições. Durante ali os trabalhos, os policiais acabaram descobrindo que os dois homens, na verdade, estavam em uma ação criminosa ali na zona rural de Uberaba. Tinham furtado 3 bezerros e, por isso, os dois homens foram presos. Não só pelo furto dos animais, como também pelo porte ilegal de arma de fogo, Luciana. Obrigada, Tarsis, pelas informações. Mais um trabalho realizado pela polícia aqui na nossa região.